Os direitos humanos atrapalham o trabalho da polícia? Não, direitos humanos não atrapalham o trabalho da polícia. Nós não temos problema com direitos humanos. A polícia faz o seu trabalho, a polícia civil trabalha dentro da legalidade, trabalha dentro da lei. A polícia civil tem um trabalho hoje muito mais de inteligência, é um trabalho muito mais de investigação, não é um trabalho de enfrentamento. E aí, quando faz as ações, as prisões, as suas autuações, ela faz isso através de medidas planejadas, de operações devidamente organizadas, de um trabalho que a gente faz com segurança para nós e com segurança para as próprias pessoas que são presas. Nós não temos incidentes, né, nessa área. Então, essa questão do embate, às vezes, entre direitos humanos e polícia, é uma realidade que não é nossa. É uma realidade que não é aqui de Santa Maria, da nossa região. Às vezes, é uma realidade muito mais lá do Rio e São Paulo, em que a gente percebe um certo enfrentamento. Às vezes, mais de posicionamento ideológico, às vezes, em razão da manifestação de algumas pessoas. Veja bem, Rio, São Paulo, principalmente o Rio de Janeiro, eles têm um contexto de violência, um contexto de realidade completamente diferente do nosso. Lá, sim, existe uma violência desmedida, há um certo descontrole do Estado em relação aos fatos que estão acontecendo, seja no centro, seja na favela. O Rio de Janeiro já tem uma geografia diferente também, né, em que as favelas se aproximam muito do centro da cidade, o que não é o que não acontece normalmente em outros locais. Então, essa violência, o tráfico de drogas lá, são problemas sérios. As facções criminosas dominaram os morros, são fortemente armadas, fazem enfrentamento às polícias. As polícias lá parece que não trabalham só nessa situação de prender e combater o crime com os criminosos. É mais um enfrentamento, parece até um enfrentamento de guerra, os confrontos são diários. Então, existe uma realidade conflagrada. Mas eu posso assegurar, nós não temos problema com direitos humanos, até porque nós trabalhamos dentro da mais estrita legalidade, trabalhamos em respeito, inclusive às pessoas que infringem a lei. Essa é a política da Polícia Civil do Rio Grande do Sul.